tempo fluía entre os meus dedos, uma cascata, sussurrava nos meus ouvidos e no meu coração. Onde vai o amor por aqueles que amamos? Onde vai a justiça? Onde vai a paz? Ela vive entre as nossas paredes. Podemos ver elas tão altas como montanhas. Ou podemos baixá-las como se fossem rios. Tocaste-me e isso foi o suficiente. Eu não podia mais viver entre montanhas. Elas colapsaram. E ali estavas tu, brilhando com pirilampos que dançavam ao meu redor. A cascata limpou-me a alma, os meus medos, e tu ficaste ali, como uma fogueira que aqueceu o inverno interno. E dançar com as estrelas esta noite. Só o amo, como só lá uma lua e suas estrelas, nunca se encontrando, sempre sonhando um com o outro. Somente aqueles que conheceram a distância, nunca se cruzarem de verdade, é que verdadeiramente sabem o sagrado que é amar alguém. Onde o amor apenas cresce, nunca encolhe, sussurrando os seus nomes às árvores, na esperança de que o vento os carregue e leve de volta aos seus amados.